Recado para o momento. Cuidem do seu corpo físico, se fortaleçam com alimentação saudável. Evitem os alimentos industrializados. Evitem tomar leite, se possível. Cuidem de suas almas divinas. Mantenham-se em oração. Reservem um tempo de suas vidas para a prática da conexão com suas divindades. Vão praticando esse retorno para a segurança de suas almas. Em tempos vindouros, as orações serão o melhor remédio que poderão usar para mantê-los fortes. Tomem água. Tomem chás das ervas que vocês possuem em abundância por enquanto. Se entender que devem, façam suas reservas de ervas. Se não possuem este conhecimento, busquem-no. Sejam curiosos, não deixem para depois. A Terra produz tudo o que vocês necessitam. Ela está a colaborar com todos. Usem dessa generosidade que Gaia está a lhes proporcionar. Vejam como ela está integrada com todos, lhes doando seus amados seres do reino vegetal para lhes patrocinar o bem-estar e a cura. Gaia está colaborando com vocês. Retribuam essa generosidade, cuidando melhor dela, sem tantas agressões. Esse é o nosso recado para o momento. Namastê, povo de Orion. Kati.